Voz é o Cadu, tá ligado? Só passando para dar um salve aí, primeiramente, no parceiro Autêntico CA. Mandar um salve para todos os companheiros aí que acompanham nós. E avisar que nós tá meio parado porque nós estamos adiantando uns trampos, mas o bagulho vai vir. Pega a visão da nova. Ó. Avisa lá pra quem tava torcendo contra que não tá adiantando. Nós tá mudando. Vi que tá dourado do pesado, indica como eu tô mudando e melhorando. Avisa paz que não dava moral, que o mundão decidiu dar volta e volta. Se antes ela não queria, indo hoje me pedindo chora, me implora. De bandoleira, pistoleira, de menina interesseira, tô firmão e só quero distância. Eu tô focado em acumular meus malotes e mostrar que a firma tá forte pra todos pilantra. Nós tá na bala e autêntico, autenticado, mostrando pro recalcado que é o primeiro mundo. Então segura que esse som vai vir pesado, os direitos tão reservados no nome desse maluco. Porque eu tô passando essa visão pra todos fofoqueiro e pra todos vacilão, que isso é primeiro mundo e aqui não é lugar pajão. Somente nós robô e só com papo de visão. Porque eu tô passando essa visão pra todos fofoqueiro e pra todos vacilão, que isso é primeiro mundo e aqui não é lugar pajão. Somente nós robô e só com papo, pega a visão. Tá me faltando compreensão, faltando atenção. Pra falar a verdade, tá faltando várias fitas nesse mundo de perdição, lotado de jão, que pensa que ocorre porque vende uma droguinha. Se der de frente com o crime de verdade, eles vai ver que é sem massagem e que a fita é louca. Mas na verdade são tudo emocionado, só tão pra ganhar um trocado pra poder gastar com roupa. E se moiar ou se berrar, se os bota pegar, eu tenho certeza que eles vai abrir o bico. Eles não aguentam apanhar, nem o B.O. segurar, vai jogar a responsa toda nos amigos. E de repente eles te tiram do descanso, te levar pra qualquer canto pra te torturar. Só por culpa de vacilão que não aguentou pressão, preferiu, achou mais fácil que aguentar. Mas os botas se fode, nós é o corre, não corre. A nós apanha, mas não vai falar. O B.O. nós resolve, depois no pau nós cobre. O salafrário que tentou me caguetar.